mandioca, eu vou ralar. Hoje é dia de ralar muita mandioca aqui nesse canal. Você que curte a cultura popular, que gosta de folclore, que tá procurando uma música para ensinar na escola, chegou no vídeo certo. Hoje eu, que sou a Lia Marque, pesquisadora, produtora, realizadora, aqui que está sempre contando história da tradição popular, vou convidar a diva, a maravilhosa Renata Matar, a rainha dos cantos de trabalho do Brasil, gente. Essa pessoa sabe muito, mas sabe muito mesmo. E hoje a gente vai bater um papo aqui no canal para te contar um pouquinho mais o que que é canto de trabalho. E ainda, ó, de brinde, ensinar uma canção para você levar para a escola e cantar um pouco mais sobre os cantos de trabalho do Brasil. Fica com a gente, aproveita, já curte aqui esse vídeo e manda pelo WhatsApp para aquela professora que está buscando uma música maravilhosa para cantar nessa semana. Não esquece também de se inscrever aqui no canal, clicando no sininho, porque aí você recebe um aviso dos novos vídeos. Esse vídeo aqui faz parte de um projeto muito legal que a gente está fazendo. É o segundo seminário Música Sem Fronteiras, um encontro internacional de experiências em educação musical. Eu convidei muitos amigos e gente nova que eu descobri pelo mundo que ensina as canções dos seus próprios povos. Se você está querendo saber sobre as culturas indígenas, sobre a cultura afro, música portuguesa, as músicas do canto de trabalho do Brasil, vem com a gente para o Música Sem Fronteiras. Aqui na descrição do vídeo, eu vou deixar mais informações de como que você pode se inscrever no seminário e acompanhar junto com a gente, especialmente em agosto, que é mês do folclore. Você sabia que agosto é mês do folclore? Pois é, o que que você vai cantar com as suas crianças para comemorar as memórias e as tradições e o futuro do nosso país? Porque afinal essas músicas estão vivas hoje em dia. E é sobre isso que a Renata vai falar aqui com a gente também. Antes de chamar a Renata, eu quero te dizer que esse vídeo está chegando a você gratuitamente porque ele faz parte desse projeto do Música Sem Fronteiras, que é um projeto realizado com o apoio do Programa de Apoio e Incentivo à Cultura da Fundação Cultural de Curitiba e da Prefeitura Municipal de Curitiba, e conta com o incentivo do Colégio Positivo. E é por isso que a gente está conseguindo trazer esse material gratuitamente para você. E fazer um preço super especial no seminário, você não vai nem acreditar. Se prepara para seguir com a gente essa jornada rumo às músicas do mundo, para elas serem suas também e, claro, né, das suas crianças. Vamos deixar a Renata falar, que eu já contei muita história hoje por aqui. Vem cá, Renata, vem contar para a gente. Oi, Lia, que alegria estar aqui. Muito obrigada pelo convite para participar desse projeto lindo, Música Sem Fronteiras, na segunda edição já. Que honra, muito obrigada. Feliz demais de estar aqui. Ai, Rê, bem-vinda aqui também ao canal. Adoro seu trabalho. Para quem não sabe, gente, a Renata tem um CD super legal. Esse aqui é um deles, ó, o Cantos de Trabalho, da Cia Cabelo de Maria. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, onde que você encontra o CD da Renata, tá? Para você que quer ouvir mais sobre o trabalho dela. Mas, Rê, tem muita gente que não sabe bem o que que é um canto de trabalho. Queria que você contasse um pouquinho. O que é esse tipo de música? E falasse aí das suas viajaradas pelo Brasil para descobrir, todas essas riquezas. Sim, vamos lá. Bom, cantos de trabalho talvez sejam as primeiras músicas produzidas pelos homens, né? Assim, alguns historiadores já falaram sobre isso. Que é isso, talvez ali no começo dos tempos, né? O ritmo surgiu do quê? Do trabalho, provavelmente, né? Assim, do homem cortando a madeira, quebrando uma semente, esse ritmo, né, que tem o trabalho, né? Todo trabalho, quase todo trabalho é ritmado, né? Então, talvez, né, a música tenha surgido ali. Isso é uma hipótese, né? Assim, até o Leon Richman, nos documentários dele, que eu vou falar aqui depois para vocês assistirem e tal, que cantos de trabalho, né, que ele registrou vários tipos de cantos de trabalho, ele fala sobre isso, né? E também os cantos de trabalho, eles estão presentes nas civilizações mais antigas, assim, são
também cantos que eram usados para proteção dos animais, né, para chamar os animais, né, que cantos feitos até hoje, os aboios, né, tem os cantos de tirar leite da vaca, são cantos que ajudam na produção do leite e ajudam a acalmar o animal. Então tem outros tipos de cantos que são para acalmar, para fazer o animal dormir. Tem infinitos tipos de cantos de trabalho. Tem aqueles que são acompanhados por algo rítmico, né? Algo que dita o ritmo, como as batas, né? Bater o milho para descaroçar, bater o feijão para descaroçar. Aí tem as cantigas de pilão, que também sempre são acompanhadas do ritmo, né? O ritmo vai ditando o trabalho ali, né? Vai dando a musicalidade, né? Que vai sendo feita, enfim, vai ditando qual é o ritmo. E os cantos também, que são feitos em mais livres, né? Os cantos que são feitos em rodas de verso, por exemplo, as fiandeiras de algodão, elas estão ali fiando algodão, mas não necessariamente a cantiga está no ritmo da fiação, né? Uma cantiga de roda de verso, onde os versos vão sendo improvisados, né? Essas cantigas de verso aparecem nas casas de farinha, onde as mulheres raspam, até hoje fazem mutirão. As farinhadas, né, em algumas casas de farinha que são artesanais pelos sertões, assim, pelos interiores do Brasil, e as mulheres ali raspando mandioca, mas não necessariamente acompanhando o ritmo. Às vezes elas estão cantando cantigas mais tranquilas, né, e raspando a mandioca. Tem as mulheres que trabalhavam com fumo, então elas, tirando o talo da folha de fumo, cantavam também cantigas de versos, né. Tem as cantigas que acompanhavam os canoeiros, as cantigas de puxada de rede, né? Na Bahia tinha muitas cantigas de puxada de rede, inclusive influenciou muito a obra do Dorival Caymmi, né? Essas cantigas trouxeram muita influência na obra de diversos compositores. O Luiz Gonzaga traz muito isso para as cantigas, né? Oi, pisa o milho, peneira o xerém, né? Traz um monte de elementos desses cantos. O Jackson do Pandeiro também, né? Peneiro, peneiro, gavião, peneiro. Então a gente tem esses cantos presentes na nossa música popular brasileira, né? E isso são inúmeros. A gente tem uma infinidade de tipos, de modalidades, de mutirão de roda. Então, tem um mutirão que se chama Boi Roubado, tem o Brão, que é feito aqui perto, era feito aqui perto de São Paulo, na região de São Luís do Paraitinga, tem os mutirões feitos, os mutirões nas comunidades indígenas, que cada um recebe o nome, né? A palavra mutirão, inclusive, vem, né, do Tupi, mas tem muitos nomes para mutirão, né? Muitos, você estava falando do mutirão, o nosso fandango caiçara aqui, que no canal tem um monte de vídeo sobre fandango caiçara, que também nasceu aí do Então, mutirão de trabalho, né? Muito legal. exatamente. Muito legal você ter falado isso, eu nunca tinha parado para pensar que realmente deve ser uma das canções mais antigas da humanidade, né? Essa coisa do Sim. trabalhar e do fazer junto, do pôr na roda para ajudar a passar o trabalho pesado ali com um pouco mais de inspiração, com um pouco mais de leveza, né? Fantástico essa Exatamente. sacada. E Rê, eu queria que você a cantasse aqui para a gente ensinar uma para os professores e para os pais que seguem aqui o nosso canal, né? Porque, gente, se a gente for pensar, um dos mutirões mais modernos é a educação, né? Se todo mundo não colocar a mão na massa para cuidar das nossas crianças, né? Uma frase célebre já é que precisa de uma aldeia inteira para criar uma criança, né? E a gente precisa Sim. realmente desse viver comunitário. Aí eu queria ver se você dá esse presente aqui para nossa audiência aqui de cantar um canto de trabalho, ensinar para todo mundo saber cantar uma canção. Tá bom, vamos lá então. Vou fazer uma cantiga de peneirar o milho, que as crianças adoram fazer essa cantiga, né? Eu tô aqui com uma peneira vinda da Bahia e com o milho aqui, né? Então vou fazer a cantiga que eu acho que eles mais gostam, que é assim: é no balanço da peneira eu vou peneirar, é no balanço da peneira eu vou peneirar, peneira, peneira, cai a fubá, peneira, peneira, cai a fubá, é no balanço da peneira eu vou peneirar, é no balanço da peneira eu vou peneirar, peneira, peneira, cai a fubá, peneira, peneira, cai a fubá. Que beleza, Rê. Olha, adorei. Estou aqui pensando já.
Você que é prof, que está assistindo aqui o canal, deve estar que nem eu, pensando um monte de atividades, porque isso dá margem para muita coisa na escola, né? Para fazer atividade com ritmo, para fazer atividade com roda, para fazer atividade sobre o milho, sobre a comida, sobre o coletivo. Eu já fiquei aqui cheia de ideias aí. E se você que está assistindo fizer alguma coisa, comenta aqui, a gente quer saber o que que você fez na escola. A Renata também vai ver como que você usou essa canção aí dos cantos de trabalho, né? Para a gente poder ir levando essas canções mais para frente. O Rê, eu queria te perguntar uma coisa também. A gente falou um pouco das crianças e do quanto esses cantos são legais para a escola, mas uma coisa que você fala muito, eu queria que você contasse um pouquinho para quem está nos assistindo sobre elas, que são as mulheres que trabalham com canto de trabalho, né? Você tem uma pesquisa muito especial com as mulheres, muito ponta firme aí. Conta um pouquinho para quem não conhece ainda o seu trabalho, essa história. Ah, então, essa história começou lá em 1999, quando eu resolvi visitar as mulheres de Arapiraca, que é, Arapiraca é uma cidade bem grande, lá do interior de Alagoas, no Agreste, e lá as mulheres trabalharam por muito, as mulheres, não, a comunidade inteira trabalha até hoje com o fumo, né, plantando fumo, colhendo aquele fumo de rolo. E as mulheres tinham o costume, daí sim eram as mulheres, né? Tinham o costume de cantar enquanto elas faziam o processo final, que era de tirar o talo da folha do fumo para depois enrolar. E aí eu soube que existiam essas mulheres, eu fui correndo lá para conhecê-las, né? Infelizmente elas já não cantavam mais trabalhando por diversos motivos, a chegada de indústrias, a mudança, né, na vida delas, mas elas tinham essas cantigas, ainda tem muitas dessas cantigas na memória. E aí eu cheguei lá nesse povoado pequenininho, que é Vila Fernandes, que é assim de uma riqueza musical assim infinita, tanto que eu tô de 99 até hoje, né, eu continuo indo lá e cada vez eu vou aprendendo mais música, eu falo, da onde que tem tanta música, né? Então começou lá, né, com essas mulheres, né, porque nesse período eu estava indo atrás dessas vozes das mulheres, né, na cultura brasileira, né? Eu queria saber o que que era a voz da mulher nas tradições, né, nos benditos, as excelências. E aí fui parar nos cantos de trabalho, me apaixonei, não saí nunca mais desse caminho e fui assim tentando descobrir no Brasil lugares onde ainda a gente, porque não é em todo lugar que tem, né? Canto de trabalho não é assim, você vai chegar ali na cidadezinha de Piraparanga e vai ter um canto de trabalho. Não, tem regiões do Brasil que nunca, eles nunca nem ouviram falar nisso. Depende ali da junção das culturas, do que veio parar naquela região, né? Então, são algumas regiões do Brasil, muitas, né, que a gente consegue encontrar essas memórias, né? Às vezes ainda vivos esses cantos de trabalho, né? Mas é isso, depende muito da cultura que tem ali, do alimento que é plantado, de como, quem veio, quem foi parar ali, né? E assim, a gente também, outra coisa muito importante, né, que me perguntam, ah, mas tem canto de trabalho do trigo? Não, não tem, porque o trigo ele não estava aqui, né, lá longe, né? Então, a gente encontra os cantos que acompanham esses alimentos nativos ou que vieram, né, com os africanos e com os portugueses, mas alimentos muito antigos. Então, a gente tem cantos do café, cantos do milho, do feijão, do arroz, da mandioca, né, que já estava aqui há muitos anos, né, cantos do cacau, aí tem os cantos que acompanham os artesanatos, né, as cantigas de algodão, das fiandeiras de algodão, do sisal, tem alguns cocos, por exemplo, o coco babaçu, né, que o licuri, tem alguns cocos também que tem os cantos de trabalho que acompanhavam, aí tem os cantos relacionados ao plantio, à colheita, né, esses mutirões que eu falei. Enfim, então é isso, a gente encontra os cantos relacionados a essa cultura antiga do Brasil, né? Ali do começo, né? Ah, muito importante, né, o que a gente tem, na verdade, o registro mais antigo que a gente tem, né, no Brasil, que eu até estava esquecendo de falar, são os cantos da mineração, né, de Olha, não Minas. A gente tem sabia. um. Então, tem o CD, O Canto dos Escravos, né, com a Clementina de Jesus, Geraldo Filme, né, Tia Doca. Esse CD traz vários cantos da mineração lá em Diamantina,
que foram registrados em 1928 pelo Aires da Mata Machado Filho. Ele registrou, né, ele transcreveu, e depois, em 82, né, de 28 para 82, aí em 1982 foi gravado esse CD, que é o Canto dos Escravos, que traz esses cantos de trabalho, que eu acho que é o primeiro registro fonográfico que a gente tem. Tem os registros da pesquisa também, da missão do Mário de Andrade, né? A missão de pesquisas folclóricas, inclusive a gente encontra à venda hoje em dia a coleção no selo Sesc do Mário de Andrade, traz Que é cantos. ótima, recomendo. Ótima! É um material riquíssimo, porque a gente vai escutar ali as vozes mesmo, né, cantando. Então, tem cantos de carregadores de piano que Mário de Andrade registrou em Pernambuco, a missão, né? Não só ele, vários pesquisadores. Tem outros cantos ali, cantigas de engenho, enfim. Então é isso, é um caminho assim que eu acho que não tem fim. Acho que eu vou percorrer até ficar bem velhinha, se pretendo ficar bem velhinha, né? E continuar atrás desses cantos aí para que eles não morram, né? E o melhor jeito deles não morrerem é o quê? Levar para as escolas, levar para as crianças, levar, colocar, jogar eles, plantar eles ali com os educadores. Exatamente, Né? semear os Semear. cantos de trabalho com a criançada. Semear os cantos, né? E é isso que a gente faz, gente, com as músicas do mundo. A gente vai semeando nas novas gerações para elas continuarem atravessando o tempo e o espaço e chegarem a quem ainda vai chegar por aqui, que a gente não vai nem conhecer, vai estar cantando a música dos nossos avós, né? Olha, vou Sim. deixar aqui. Na descrição do vídeo, alguns links dos materiais que a Renata citou e das redes também. Aproveita para seguir a Renata Mataram nas redes, que ela volta e meia publica uns vídeos das pesquisas dela, muito legais. Você já começa a semana vendo uma bata de feijão, já se anima para trabalhar, para ficar ali forte, né? E tem muito material. E ajuda a gente também, ajuda a Renata a continuar a pesquisa dela. Se você tem aí na sua cidade um canto de trabalho, deixa aqui nos comentários da onde que você é e aonde que você ouviu essa canção, que música é essa? E a Renata vai passar por aqui de vez em quando, dar umas olhadinhas, quem sabe ela não vai te visitar aí na sua cidade gravar um canto de trabalho. Já pensou? Olha, isso é uma ideia incrível, assim, que já aconteceu, É, viu? De me ligarem viu? depois de uma entrevista, ligarem de uma cidadezinha e falar: olha, se você vier aqui, você vai conhecer as mulheres que catam marisco e que, assim, a conta é maravilhosa. E aí, quando eu posso, eu vou, né? Eu vou querer ir junto, hein? Tem que me convidar também, Vamos, tá? vambora, Pode Lia. esquecer nessa viagem, vambora. Bem no, na canoa, na nossa canoa. Total, nossa barca vai remando. Renata, amor, obrigada por você ter partilhado com a gente aqui uma canção e tá partilhando muito mais gente lá no Música Sem Fronteiras para você aprender, saber o que cantar aí no mês do folclore. A Renata tá ensinando muita música lá e contando mais sobre a pesquisa dela. Segue a gente aqui nas redes sociais, deixe seu comentário que a gente quer saber o que você tá contando e não se esquece de partilhar esse vídeo com aquela professora que está procurando uma canção para fazer uma atividade super legal com as culturas do Brasil. A gente fica por aqui hoje, mas eu te espero em outro vídeo para a gente aprender um pouco mais sobre essa riqueza das músicas do mundo. Beijo para todo mundo e para Renata, essa flor, né, no nosso Obrigada. jardim. Muitos beijos. Obrigada, obrigada a todos. E que lindo que esse Música Sem Fronteiras tenha uma vida muito longa. Vamos Mas, peneira, peneira, caiu fubá, e no balanço da peneira eu vou peneirar.